morreu nesta terça-feira, dia 3, aos 68 anos, o cantor sertanejo Zé Rico, da dupla Milionário e José Rico. Ele estava internado no Hospital Unimed de Americana, São Paulo, cidade onde mora. O cantor estava internado por complicações no coração e nos rins. Faleceu por volta das 3 horas da tarde desta terça-feira. José Alves dos Santos, o Zé Rico, conhecido pelos amigos de infância como Boi Cego, nasceu no dia 29 de julho de 1946, em São José do Belmonte, estado de Pernambuco. Por ter sido criado na cidade de Terra Rica, no estado do Paraná, desde os 2 anos de idade, acabou adotado e registrado em cartório como José Rico Alves dos Santos. Boi Cego, o apelido foi inventado pelo um padre, ainda na infância de Zé Rico. Com 42 anos de carreira, a dupla já vendeu cerca de 35 milhões de exemplares dos seus 29 discos gravados, desde 1973, quando gravou o primeiro disco. Além disso, gravou 2 DVDs e fez 2 filmes, Estrada da Vida, em 1980, e Sonhei com Você, em 1988. Olha, para mim é uma perca muito grande. Nestes 30 anos como locutor de rádio, tive a sorte e a felicidade de entrevistar essa dupla 2 vezes nas rádios que já trabalhei. Zé Rico sempre um artista extrovertido, brincalhão, sempre de bom humor. Foi uma satisfação estar com Zé Rico por 2 momentos, momentos que marcaram a minha vida. Neste momento, centenas de milhares de fãs chora a perca do ídolo. Descanse em paz, Zé Rico. Galhas, um